No meio das algas eu vi uma bela tilapinha, gente, aí. Avaliei o tamanho, galera, vi que era boa. E decidi arriscar uma captura aí. Em cima dessas algas, galera, a maioria dos locais aí é fundo, né? Aí o cara fica um pouco desestabilizado, né? O cara não consegue se estabilizar bem. Por isso o cara tem um pouco de dificuldade. O pessoal comentou aqui no canal que não acreditava que o tilápia ficava nessa profundidade, né, gente? Perguntando até, e o tilápia aí ainda fica nessa profundidade? Fica assim, viu, galera? O tilápia aqui o cara consegue achar ele tanto na água rasa como na água funda, dependendo do tempo. Nesse caso é dependendo do tempo e do horário, né? Então eu consigo achar ele aí até na água de meio metro, 1 metro, 5 metros, 6 metros, 7 metros, entendeu? Então é uma coisa aí bem subjetiva, gente. Não tem um canto certo, não. Local aqui já é um pouco mais fundo, né? Dá para perceber aí, e você consegue ver as curimatã e uma tilapinha branca, né? Tá até mais elas aí. Então é nessas bases a gente encontra o peixe um pouco mais fundo, peixe um pouco mais raso, e todo canto aí o cara consegue encontrar peixe. Esses locais, o peixe que o cara mais encontra aí, galera, são as curimatãs, né? As tilápia, os tucunaré e as piranhas, galera. Sim, também de vez em quando um apanhari. Como é barragem, galera, não tem muito essas espécies de peixe, né? Como tem rios. Cara, as espécies é como eu falei a vocês, as espécies essas que eu contei, que eu falei, né?
Aqui apareceu um belo de um cadorro, galera. Agora um tilápia padrão, viu, gente? Tudo grande. Fiquei aí escolhendo um para eu ver se eu fazia uma captura, né? Fiz um ali bem grandinho, galera. E também já fui efetuando um disparo aí. Super certo, galera. Tilapão da hora, viu? Deus, é doido aí, ó. Prospera, prospera. Olha que bonito. Thank you.
Aqui também eu dei de cara com outro cadume, gente. Agora era só tilápia topado, viu, gente? Tilápia do padrão mesmo aí, viu? Aqui também eu vi um de longe, gente. Só que o bicho estava muito cismado. Ele deu perna para quem te quer. Aí galera, acabamos de terminar a pescaria, tudo na paz, graças a Deus. Dia excelente, gente. Consegui fazer bastante vídeo aí para vocês. E é isso, galera. Não vou enrolar muito, já é tarde, galera. Ó, pousão do sol. E se despedindo, galera.
Abraço para vocês e até o próximo vídeo. Valeu. Captura essas aí, ó. 6 capturinhas, gente. Até o próximo vídeo. Fui.